Salve o Corinthians, o campeão dos campeões, eternamente. Ela é torcedora, renitente, impertinente, doente também. Quando o time não acerta, ela não dá um sorriso a ninguém. E não faz bem, sou Flamengo no Rio, mas em São Paulo, na Garoa, sou corintiano. Não perco uma partida, seja no Parque São Jorge, não. Ou então lá no Pacaembu, comigo leva marido. Ela é torcedora, renitente, impertinente, doente também. Quando o time não acerta, ela não dá um sorriso a ninguém. Eu lhe digo então, Marilu, não há de ser nada, não há lógica dentro de volta. É bobagem ficar bronqueada. Pro nosso contentamento, torcemos pelo Mengo que é tricampeão e pelo Corinthians que é consagrado. E no gramado é dono da situação, é o xodó da multidão. Eu lhe digo então, marido e amiga, não há de ser nada, não há lógica dentro de vós. É bobagem ficar bronqueada. Pro nosso contentamento, torcemos pelo Mengo que é tricampeão e pelo Corinthians que é consagrado. E no gramado é dono da situação, é o xodó da multidão.